Rapaziadinha, eu tava gravando um outro vídeo na minha outra conta e, velho, eu não pude perder essa oportunidade, tá ligado? É uma oportunidade que acontece basicamente uma em 1 milhão, tá ligado? Você tem que ter muita sorte e tem que ter muita força de vontade, porque pra você conseguir isso, mano, você tem que ficar o dia inteiro aqui e família. Eu tava gravando aqui na minha outra conta e tal, e eu falei, ah, vou abrir aqui e tal, vocês podem ver, loja aqui, falta 26 minutos, aí tem bomb, spike e tal. Quilo, Smoke, Flame, nossa, loja ruim. Só que aqui no final, ó, tem a terremoto, só que aqui no final, mano, a surpresa, velho. Dragonzinho, oh, Fire Boy, mano, nem acredito, eu vou comprar e que se exploda. Se eu tiver que resetar meus pontos, eu vou resetar. E, mano, eu tô de Dragonite, meu parceiro. Eu tô de Dragon Fire. Eu tô de Dragon Louco, boy. Eu tô on fire. E eu tô nem aí se ficar difícil pra mim upar. Porque, cara, isso daqui, mano, vai ser motivo pra eu jogar na cara do Nicolas. A gente tem que sempre ser assim, mano. Tentar dar uma zoadinha com os amigos, velho. Toma, o grito do dragão. E, mano, nossa, o problema é que pra upar isso aqui vai ser o do Borogodó, né, meu brode? E, cara, eu nem sei como é que eu vou upar, mas, mano, o Nicolas, ele, tipo assim, eu adiantei alguns vídeos com ele, né? Na verdade, eu adiantei dois, porque ele vai passar, tipo, um tempo, né? Final de ano, a gente já tá ligado. Ele vai passar um tempo off E daí, mano, ele não sabe. Tipo assim, não tem nem como. Se eu quisesse avisar pra ele e falar assim, ô Nicolas, tá tendo dragão na loja. Ele não ia conseguir comprar. Porque, tipo assim, ele não tá em casa, não tem como ele comprar, tá ligado? Então, tipo assim, né, mano, eu vou aproveitar aqui. Vou aproveitar e depois eu vou fazer inveja pra ele, ó. E já desbloqueamos o voo, mano. Caramba, velho, que da hora. Nem acredito, mano. A gente comprou a dragãozinha, velho. Ô, dragãozinha bom demais, mano. Será que esse aqui já é o suficiente pra matar? Não é não. Não é não. Eu preciso upar mais as minhas coisas, tá ligado? Eu tô com mil. Não sei. Não sei. Tá bem parelho, tá ligado? E, cara, eu vou. Tipo assim, o Nicolas não vai entender nada, mano. Eu vou chamar ele pro PVP quando a gente for de novo. Ai, derrotei. Eu acho que ele não vai entender nada, mano. Ó, 150 eu já consigo resetar o rolezinho, cara. Mas seria legal se eu conseguisse dar uma upada, né, velho? Nossa, aqui vai ser tenso, hein, mano. É, a gente vai ficar morrendo bastante, tio. Isso que é o tenso, mano. Porque, tipo assim, de dragão não tem muito que a gente possa fazer. Toma. Não tem muito que a gente possa fazer. Tipo assim, eu vou morrer mesmo, vou ficar sofrendo mesmo. Mas é por um bom motivo, tá ligado? Eu acho que vai valer a pena, mano. Eu tenho que ficar usando sempre, tipo, os combos aqui. Ai, derrotei. E não ficar derrotando igual eu tô derrotando. Toma. Ah, derrotei de novo. Cara, aí que fica a questão, né, mano? Eu não sei o que que eu upo. Eu vou upar fruta, velho. Vou upar fruta, mano. Eu que tenho que upar, vou upar fruta. Dava até pra gente, sei lá, tentar enfrentar uma outra coisa. Tipo, tentar enfrentar um boss, sei lá. Mas, mano, eu não vou fazer isso por agora, não. Porque eu acho que eu vou sofrer demais. Até porque eu não tenho tanta habilidade. Quando eu desbloquear mais habilidades da Dragon, eu acho que vai ficar mais fácil. Acho que aí fica mais tranquilo. A próxima a gente desbloqueia com 150 de maestria. É puxado? É, mas a gente consegue. Eu acredito no nosso potencial. Acredito na nossa determinação. Vem pra cá, já puxa. E Prowling. Nossa, puxei os dois, velho. Deu ruim. Tava batendo isso daqui. Agora a gente tenta chamar os dois aqui. E pronto. Ah, molecote. Nós se vira, mano. Nós se vira. Aqui dá bastante maestria. Isso que é o bom. Que, tipo assim, nesse terceiro mar aqui, a gente consegue bastante maestria. Eu vou tentar derrotar os três de uma vez só, mano. Nossa, o problema é que é muito ataque pra mim esquivar, velho. Muito ataque pra mim esquivar. Não sei se vale muito a pena, não.
Nossa, tô tomando muito ataque, velho. E agora eu não posso usar outra coisa, eu tenho que usar o... Vem pra cá, ô fiote. Ah, eu vou conseguir. Nossa, só derrotou um? Nossa, os dois não foi, mano. Ué, não vale a pena ficar derrotando um monte de uma vez não, velho. Pronto, 114. É, a gente vai upando devagarinho, mano. Vai upando devagarinho. Quando a gente tiver mais forte, a gente consegue derrotar uns boyzinhos, né, mano? Se eu tivesse dobro de XP, eu conseguiria mais... as coisas mais rápido. Tipo, como assim conseguir as coisas mais rápido? Eu conseguia pegar mais maestria. Ah, não consegui alcançar. A gente consegue pegar mais maestria mais rápido, porque eu faço as missões mais rápido. Então, tipo assim, aí eu conseguiria, sei lá, upar fruto, upar as coisas. Mas, mano, bom que a gente, tipo assim, fica hypadão pra poder upar. Tivesse um pouquinho mais de dano, cara. O problema é eu, sei lá, bater e se machucar muito. Vamos lá. Tá, ó, assim fica de buenas. Ó, a gente consegue um pontinho ali, um pontinho aqui. Cara, aqui 3 não faz muita diferença. Quando a gente upa só 3, praticamente não faz diferença nenhuma. O ruim é que, tipo assim, mano, se eu tivesse a Dragon de Robux, mano, eu, tipo assim, eu ficava mais forte, upava um pouquinho mais na Buda. Pegava ali, tipo assim, mais uns 200 levels. Com os 200 levels me daria 600 de maestria. Eu colocaria 200 ali no melee. E colocaria 400 no Blox Fruit. Então, tipo assim, eu ia ter... Ou eu colocava os 600 ali em vida, que eu já ia ter 1.800. Aí, tipo, eu ia aguentar tancar um pouquinho mais. Ou eu dava mais dano. Sei lá, mano, o que compensa mais agora. Tipo, a nossa vida, eu acho que a gente tá com uma quantidade boa até. A gente não tá tão fraco, mano. Eu já tive pior. Quem acompanha minhas maluquices aí tá ligado que eu tô falando. Ah, é isso que é o problema, mano. Quando a gente bate, foge demais aí. Qualquer coisa também, né? Eu faço o pulo do gato, né? Eu entro com a minha outra conta aqui, fico miando de bunda. E daí eu só uso o ataque. O problema é que dá muito trabalho. Mas, ó, 123 de maestria, pô, a gente tá até desenrolando, cara. Mas, ó, na moral, o Nicolas vai ficar numa inveja, mano. Ele vai ficar se perguntando como eu consegui. E é que nem eu falei, é uma oportunidade que você tem que pegar, mano. Tipo assim, talvez pra você que tá upando não é tão vantajoso, porque vocês estão vendo um sofrimento aqui pra gente poder, né, upar o rolê. Mas se também se eu quisesse, tipo assim, eu poderia colocar... eu tô level 1.500, eu teria 4.500 de maestria. Se eu resetasse tudo, eu poderia colocar 2.100 em defesa, 2.100 na fruta. Só que depois, se eu trocasse, fosse pra qualquer outra coisa, não ia dar dano. Porque, tipo assim, pô, né? Você tá ligado. Então é rolê, velho. É rolê. Tipo, se eu pego e coloco pra deixar, tipo... 2.100, ia sobrar 400 pro estilo de luta. Então, tipo, aí não vale a pena. Se eu fosse dividir tudo por igual, ficaria 1.500 pra cada um, né? Porque, pô, pra saber quanto que você dividiria por igual, é só pegar aqui, ó, o levelzinho que tu tá. Então, assim, a gente tem que pensar em algumas coisas, né? E, velho, a gente fica meio assim, receoso. Mas não tem problema não, mano. A gente se vira, a gente consegue fazer as coisas. Vai ser um pouco chato? Vai. Vocês não vão sentir a dor que eu vou sofrer, né? Porque, mano... Eu que vou ficar aqui tentando upar sozinho mesmo, do jeitinho que tem que ser. Eu acho que eu conseguia dar mais um hit, velho. Mas eu vou ficar aqui sozinho mesmo, assim, upando, morrendo. Se morrer, morreu. O Balt agora não interfere tanto, porque, mano, a gente depois vai derrotar boss e vai subir os Balt, enfim. Então, tipo assim, agora... Mano, dá muito dano as habilidades, dá muito mais que os tapas. Ah, na hora que eu ia usar o meu Heatwave Beam, meu raio... Nossa, eu nem sei, né? Como que eu posso traduzir esse ataque.
Ué, mas a gente, ó, pega três levels ali, três levels aqui, enfim, família. Eu vou usar aquela upada porque, olha, vai ser tenso, mano. Pegar 350, mas eu sei que a gente vai conseguir, a gente vai se dedicar. Então, meus amigos, Dragon comprada, quero ver qual vai ser do Nicolas. Nicolazinho chora, vai ficar doido da vida quando ver que eu peguei, eu, Joãozinho, peguei a Dragon. Mas, família, é isso. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Deixa aquele like pra fortalecer. Tamo junto, até a próxima. É nóis, valeu, tchau e fomos!